Me dá a imagem do motociclista, Rodrigo, aquele do início. Esse do Danadan. Ai! Ó, olha que bonito, Brasil! Que elegância esse passeio de moto. Ó, gastando pneu, o cara tem dinheiro, não tá passando dificuldade financeira, combustível tá barato, tudo isso. Ô, Portela, como é que foi essa ocorrência de vocês? Eu queria que você me contasse. Como é... Foi por meio de denúncia? Vocês passavam pelo local? Boa tarde, Silvia. Boa tarde a todos que nos assistem. É, cumprindo a determinação do Comando de Policiamento da Capital, nosso atual comandante, Coronel Câmara, esses vídeos aí circularam em todas as redes sociais em que manobras arriscadas que colocam em risco a incolumidade pública foram realizadas numa avenida de grande circulação de Goiânia e chamou a atenção para esse tipo de evento e atividade que estava acontecendo em nossa cidade. Através de algumas informações... Como aconteceu isso, Portela? Isso aí foi por volta das 11 horas da noite. Você está atrapalhando até o sossego da população, né? Porque o pessoal não dorme com isso aí. Sim, exatamente. Esse indivíduo não foi preso nesse momento, né? Esse vídeo circulou nas redes sociais e acabou chamando a atenção de toda a polícia. Nós, além de agentes de segurança, somos autoridades administrativas de trânsito e temos a obrigação de fiscalizar o trânsito de veículos automotores. A gente, então, intensificou o patrulhamento em uma área em Aparecida de Goiânia, próxima ao polo empresarial, que é utilizada para manobras dessa forma. Lá é um local até mais controlado, não tem fluxo de veículos que não sejam para esse tipo de atividade. E na saída desse evento, nós encontramos com esse indivíduo que pilotava sua moto com algumas irregularidades, falta de retrovisor, a placa estava suprimida. Olha, ali, então, para não dar para ver, Portela, a placa eles colocam ela escondidinha ali. Exatamente, eles escondem a placa para que passem por radares, né? Ou então, se a polícia tentar uma abordagem, talvez se não fosse uma equipe do Giro, pudesse tentar aí uma evasão, uma fuga. Todavia, ele foi totalmente cooperativo, o piloto dessa motocicleta, foi apreendido sua motocicleta em razão de estar aí com algumas infrações de trânsito. Todavia, a gente salienta que essas manobras que são realizadas em via pública, de exibições, tem uma multa aplicada administrativamente aí que pode chegar a R$3.000, pode dobrar esse valor em caso de reincidência e não deixa de ser crime, né? É um crime aí do artigo 308 do Código de Trânsito Brasileiro, com pena prevista de detenção de 6 meses a 3 anos. Então, quando você falou, Portela, você falou em evento. Evento foi marcado na internet, isso? Não, não se trata de um evento, né? Eles marcam via redes sociais e aplicativo de comunicação um local para se encontrar, muitas vezes eles se reúnem em um posto de gasolina ou em qualquer outro ponto, e aí saem vários motociclistas para efetivar esse tipo de manobras. Qual a idade desse cara? Eu não me recordo, mas deve ter entre 30 anos. 30 anos de idade, ou seja, bonito não é, né? E gastando dessa forma aí somente para aparecer nas redes sociais. Portela, segura a ponta. Rodrigo, prepara para mim o segundo vídeo. O vídeo em que o motociclista reconhece o próprio erro. Enche a tela. Foi ruim. Sem retrovisor, eliminador de rabeta, policial fazendo o serviço deles aí. Bom para mim aprender, andar certo. Quem pegou foi os bravos, não adianta não. Preso, pai. Ô, Portela, eu preciso. Só um minuto, baixa aqui o áudio para mim. Volta para cá, Elias, por favor. Eu preciso te fazer essa pergunta. Ele gravou esse vídeo espontaneamente, reconhecendo o erro? Sim, Silvia, após a liberação dele, assim que nós fizemos as autuações de trânsito, a gente chamou a equipe do Batalhão de Trânsito para que fosse realizado um teste com etilômetro, que foi constatado que ele não havia feito ingestão de bebidas alcoólicas, assinou as infrações e foi liberado em seguida. E aí, no momento que nós fazíamos o embarque da motocicleta dele no guincho, ele já estava liberado, né, por já ter cumprido as formalidades necessárias, ele mesmo usou de seu telefone para fazer esse vídeo, reconhecer o erro, e o que para nós é um bom exemplo, né? A gente acredita que todas as pessoas podem errar, persistir no erro é que é um problema sério. E os outros que se imiscuírem nessas práticas nas ruas da capital estão totalmente sujeitos à fiscalização de todo o policiamento da capital, Silvia. Mas a moto está apreendida ainda. Para ele tirar, quanto será que fica isso? Será que tem que fazer? A moto está apreendida. Se ele fosse autuado em flagrante pela PM, no caso do primeiro vídeo, em que ele executa aquelas manobras, com certeza isso não ia ficar por menos de R$4.000 a R$5.000. Todavia, a gente fez as infrações de trânsito que foram constatadas na hora da abordagem dele, que era a falta de retrovisor e a placa suprimida. Nada aí. Se o documento da moto estiver em dia, ele vai ter um gasto de aproximadamente R$1.000.
Beleza, meu irmão. Tomara que tenha aprendido de verdade. Pelo menos pareceu ser honesto na gravação do vídeo. E se ele compartilhou esse vídeo, as pessoas que estavam assistindo o showzinho particular dele também perceberam que ele reconheceu o próprio erro. Portela, obrigada pela sua participação. A gente conversa. Ele vai voltar aqui ainda hoje com outro assunto, ô Zé Carlos? Obrigada. Cheiro no seu coração. Seja muito bem-vindo sempre, viu? Nossa, ó, sempre. Tô até sábado aqui nesse programa, quero a ocorrência sua. Ligeiro, bora trabalhar e traz pra mim. Fica com Deus.